Fala, galera! Nós estamos aqui hoje na Praia de Jeribá, em Búzios, onde está rolando a disputa do Hip Cool Grom Sush 2017. Esse mesmo campeonato já teve como estrela Gabriel Medina, Felipe Toledo, Adriano de Souza e Ítalo Ferreira. E a categoria que vai ser disputada hoje é o Gromit até 12 anos, Mirim e Feminina até 16 e o Iniciante sub-14. Então vamos curtir o campeonato? Bom, pessoal, estou agora com Charles Saldanha, o técnico do Gabriel Medina, que trouxe vários atletas para esse campeonato. Charles, o Instituto foi inaugurado há pouco tempo na Praia de Marizias, em São Paulo. Quais são os projetos em andamento no Instituto? Bom, lá a gente tem crianças de 10 a 16 anos. O principal projeto nosso é tentar transformar eles em profissionais do surf. Mas, além disso, a gente está com um projeto educativo social também, onde a gente dá aula de inglês, dá aula de tecnologia, além dos treinamentos próprios para eles serem surfistas profissionais. O nosso intuito é assim, é transformar eles em atletas profissionais, mas acima de tudo saírem de lá boas pessoas, com disciplina, com ética e com educação. E temos algum talento em destaque? Temos vários talentos lá, eu acho que dá para citar alguns até. O nosso pequenininho, o nosso menor, o Murilinho, é um destaque. Depois a gente tem o Gabriel, que fez final no Hip Cool na primeira etapa. A gente tem o Guilherme também, que é pequeno, também é destaque. O Cauã Gonçalves. A gente vai subindo o Fernando John, o Daniel Adizaka, que é um moleque que está quase preparado já para o profissional. O Heitor, agora, que acabou de passar a bateria. E todos lá têm capacidade. A gente tem as meninas também, a Carol, tem a Maju, tem as mais novas também, que estão se destacando também, que é o caso da Sofia, da Pamela. Quer dizer, tem vários atletas ali que estão se destacando. É uma equipe de ponta mesmo, a gente até brinca. É o Barcelona ali. E a Sofia, como é que anda no campeonato? Então, ela foi para a primeira etapa, conseguiu passar uma fase. Agora ela está numa idade de 11 anos, a categoria dela é até 16. Então é um pouco difícil, porque o tamanho faz muita diferença. Mas ela está bem, ela está evoluindo, estou sentindo nela uma certa evolução. Uma grande esperança minha e da família também, do Instituto, que ela se torne profissional. Então eu estou feliz com ela, com o andamento dela, do jeito que ela está, a força de vontade que ela tem. Então estamos super felizes com ela. Já tem a garra da família, né? Ela tem a garra, tem até o jeitinho do Gabriel surfar. A perninha comprida e tal, ela tem um posicionamento bom na prancha. E sabe usar bem os dois pés, então isso é legal, deixa a gente otimista. Então, para finalizar, Charles, para quem quiser entrar em contato, quem tiver interesse, quem quiser participar, deixa o endereço para a gente, o contato do Instituto, como que funciona para poder eles entrarem em contato, como é o procedimento. Então, a gente sempre faz um circuito, são 3 etapas e começa em maio. Esse ano eu acho que os 2 primeiros de cada categoria vão ter a vaga garantida no Instituto. Mas de qualquer jeito, o nosso contato é institutogm10@hotmail, e aí vocês podem mandar um e-mail pra gente e a gente responde com o maior prazer. Muito obrigada pela sua participação, tá, Charles? Obrigado a você. I lost count of sheep. My mind is racing faster every minute. What could I do more? Yeah, I'm really not sure. I know I'm running circles, but I can't quit. Estou agora com o Daniel Templar, que acabou de sair da água na categoria Mirim. Daniel, como foi seu desempenho hoje? Pô, matei altas ondas hoje, a galera tá surfando muito. Eu consegui achar as ondas boas, consegui surfar bem. E agora vamos para a próxima e vamos com tudo. Vamos com tudo, Daniel. Parabéns. A gente fica aguardando a sua posição. Valeu, obrigado. Gente, agora estou com o Leonardo Barcelos, o atual campeão da categoria Mirim. Leonardo, você já competiu hoje, já passou. E quais são as expectativas para o próximo campeonato?
Pô, já passei, as expectativas são muito boas, tô treinando bastante, tô com equipamento bom, e é isso aí, tô surfando bem, espero me dar bem, e é isso aí. Você vai representar o Brasil em quais campeonatos esse ano e no próximo ano? Esse ano eu vou competir para Júnior, que é um evento sub-18, sul-americano, e também, como ano passado eu fui campeão do Ranked Rip Curl, eu ganhei a vaga pro Internacional. Então eu vou representar o Brasil no Internacional, ainda não sabe a data e o local, mas é esse ano ainda. Parabéns, espero ouvir muito o seu nome. Obrigada. Agora eu tô com a Júlia Duarte, que também tá competindo na categoria feminina. Júlia, como tá a sua preparação para essa próxima bateria e para os outros campeonatos? Eu tô me preparando muito, porque eu tô surfando de manhã, de tarde, vim uma semana antes para cá para surfar. Viajei pro Sul, que é a segunda etapa do Groom Surf. Fui pro Ceará, que é o Pro Júnior de 20 anos. E agora eu tô aqui, eu passei minha primeira bateria, em primeiro lugar, com a Júlia Camargo, com a Ariela e com a Lanai, que ficou em quarto na primeira etapa. E para os próximos campeonatos, já tem mais ou menos uma prévia de como vai ser? Sim. Esse daqui eu pretendo ficar em primeiro. Vou passar a semifinal e a final. E os outros vou treinar bastante para não errar o que eu errei nessas baterias agora. Claro, muito boa sorte, que você vai competir agora e a gente tem que correr, né, Júlia? Sim. Muito obrigada. Precisamos de um minuto da sua atenção. Sabemos que não é a melhor época para falar sobre algo tão sério. Mas esse assunto não pode esperar. O crack é uma droga perigosa que tem causado graves problemas. Porque ele causa dependência muito mais rápido. Por isso, fale com seus familiares e amigos sobre o assunto. Nunca experimente o crack. Ele causa dependência e mata. Bom, gente, eu tô agora com a Júlia Camargo, que disputa na categoria feminina. Júlia, qual vai ser seu foco para a carreira no surf? Então, esse ano eu vou focar no circuito do Gabriel Medina, que acontece em Maresias, são 3 etapas. E pro futuro eu quero entrar no CT, que é o campeonato principal para todas as mulheres do mundo. Você sente alguma dificuldade por ser menina, por ser mulher, no surf, nesse esporte? Acho que sim, eu acho que tem pouco tipo campeonato, não tem poucas oportunidades para a gente poder competir. E quando tem campeonato, as categorias são muito, tem muita pouca categoria. Então, se eu tenho 10 anos, por exemplo, eu vou competir contra as jogadoras de 16 ou de 18. Eu acho que devia ser mais quebrado, que nem com homem. E para as meninas que querem entrar para o surf, o que você pode dizer, o que elas podem encontrar no esporte, qualquer tipo de dificuldade ou facilidade? Eu acho que a competição é sempre um desafio, só que se você treinar muito e acreditar em si mesmo, você vai longe, com certeza. E é isso que eu tô tentando fazer. Não desistir de jeito nenhum e sempre acreditar no meu potencial. Obrigada, Júlia. Muita sorte para você nos seus campeonatos. Obrigada. Gente, agora eu estou com a Mariana Verfluit, que é fundadora do Brasil Surf Girl. Mariana, quais são os projetos da fundação? Gente, em primeiro lugar, a gente identificou um problema social, né? Que são meninas que têm os seus sonhos, né, e seus talentos aí perdidos por falta de estrutura, de treinamento. Então, a gente tem um centro de treinamento específico para o surf feminino, com uma casa de frente para a Praia da Macumba, onde a gente recebe atletas e meninas que querem também aprender a surfar de todos os lugares do Brasil. E ali a gente tem um cronograma, né, diário de treinamentos entre funcional, aula de yoga, o treino do surf filmado, toda a orientação dos coaches, né, que fazem também depois a avaliação das imagens. Então, tudo realmente para a evolução do surf feminino. Mariana, e qual é o apoio que vocês têm no Instituto? Hoje a gente tem o apoio do Sou Prainha Rio, que ele dá o café da manhã para a gente. Temos o patrocínio também do TXC,
que é uma marca de bonés, é, Morrala Brasil, que são as camisetas, Branzinho, protetor solar, Arpia Consult, que é uma empresa de segurança. Então, realmente, assim, o surf feminino vem crescendo muito e vem sendo valorizado e apoiado por empresas. Você, como participante dessa categoria feminina, acha que pode mudar alguma coisa, melhorar, alguma sugestão? Sim, eu acredito assim, que o surf feminino precisa muito ainda se unir, se fortalecer, né? Entre as atletas, entre os dirigentes, né, que estão aí coordenando as associações. A gente precisa ter mais campeonatos, precisa realmente dessa estrutura de treinamento para as atletas. Então, assim, eu acredito que o surf feminino tem crescido bastante, mas ainda tem um pouco aí para evoluir. E a gente está nesse trabalho contínuo, né? E com certeza o surf feminino só tem a prosperar. E para as meninas que querem participar do Instituto e dos projetos, como elas fazem para entrar em contato? Quem quiser apoiar vocês, como eles fazem? Sim, a gente tem um canal, né, no YouTube, também no Instagram, onde a gente tem todo o nosso dia a dia mostrado ali nos stories, com publicações diárias também. Pode ser enviado um direct para a gente ou entrar em contato pelo contato@brasilsurfgirls.com. Muito obrigada pela sua participação, Mariana. Boa sorte na categoria. Obrigada, valeu. O mosquito da dengue está mais perigoso. Agora, ele transmite também a chikungunya, uma doença que, como a dengue, causa febre, dor de cabeça, dor atrás dos olhos e dores ainda mais fortes nas articulações. Mas uma coisa não muda: a forma como combatemos os focos do mosquito. Agora estou com o Fernando, organizador deste grande evento. Fernando, quanto tempo tem esse campeonato da Hip Cool? Então, o circuito Hip Cool Groom Search, ele já é realizado há 18 anos, né, no Brasil. É a 18ª edição que a gente completa agora em 2017. O circuito Hip Cool Groom Search é um circuito que a Hip Cool organiza em 7 países, todos os anos. E o campeonato do Brasil é a seletiva brasileira, né, para definir os campeões da categoria mirim, masculina e feminina, que vão disputar a final internacional do circuito, sempre em algum lugar com altas ondas no mundo. Então é praticamente, para quem quer seguir essa carreira, é fundamental participar deste campeonato para que tenha uma próxima carreira assim, deslanchando. Sim, os principais nomes do surf do Brasil de hoje e do passado já passaram pelo Groom Search, desde os campeões mundiais, Gabriel Medina, que também é nosso atleta, o Adriano de Souza, o Ítalo Ferreira, Alejo Muniz, Jadson, todos eles passaram pelo circuito Groom Search quando eram amadores, né? É um circuito que reúne atletas até 16 anos e com certeza é uma referência hoje para a base do surf brasileiro, né? Muito obrigada pela sua participação, Fernando. Espero a gente poder participar de vários outros eventos da Hip Cool. Aqui em Búzios vai ter algum outro, a previsão? O próximo vai ser, onde vai ser? Então, essa é a segunda etapa do circuito nesse ano, né? Esse ano a gente está com 3 etapas. A primeira foi em Florianópolis, a segunda agora aqui em Búzios e a terceira a gente fecha lá em Maresias, né? Junto ao Instituto Gabriel Medina, né? Que a gente vai fazer em parceria com o Instituto do Gabriel. Então, esse ano a gente está com 3 etapas e vamos ver se a gente volta ano que vem, né? A gente foi bem sortudo, contemplado aí com um final de semana com muito sol e altas ondas, então a gente está bem feliz de estar aqui. Então seja bem-vindo a Jeribá, espero vocês vários anos com essa competição maravilhosa que alavanca a carreira dos brasileiros no surf. E você que está acompanhando esse vídeo, se você acha que acabou, ainda não acabou, aguardem que tem muito mais. Música.